melhor amiga. Pode bater palmas que merece. Minha amiga, chega mais, vem cá, vem cá. Vem, Rô. Pode bater palmas, pessoal, que merece. Sua amiga falou uma coisa muito legal, porque Deus escolhe a família pra gente. Os amigos são a família que nós temos o privilégio de escolher. Eu tô vendo que o pessoal tá falando muito que você tá meio doentinha. Eu vou te falar uma coisa, minha amiga. Deus só dá problema pra quem tem competência pra resolver. Então relaxa, que eu vou ratificar o que falaram pra você. Vai dar tudo certo. Com amor a gente consegue tudo. Uma salva de palmas pra nossa homenageada. Gente, eu quero agradecer, estou muito emocionada, sim. Estou feliz porque estou com minha família toda reunida. Faltou meu filho, mas meu filho está bem, porque Deus está tomando conta. Quem está guardando meu filho é Deus. E eu creio em Deus, meu filho vai ser um homem transformado e mudado. Então, sim, sou de um saudade, sim. Que eu nunca neguei a ninguém, eu amo todos meus filhos, mas o Leandro é o único filho que eu sou mais apegada. Porque me dá muita... Entendeu? E que mais precisa, mas eu amo todos os meus filhos. Mas ele tá fazendo uma grande falta aqui, tá? Obrigado, gente. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Que Deus prospere na cada vida de vocês. Que Deus dê tudo de bom na vida de cada um de vocês, em nome de Jesus. Que Deus abençoe. Pode bater palmas que merece. Queria que você ficasse lá juntinho da sua família. Bem juntinha. Bom, eu quando faço loucura de amor, eu falo muito aquilo que eu penso, aquilo que eu sinto, aquilo que eu acredito. Então, vou fazer uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer. Posso? Passa pra mim aqui, meu filho. Saudoso. Leandrão, vou falar pra você, mestre. Espero que você tenha a oportunidade de assistir esse vídeo. E quando você estiver novamente nos braços da sua mãe, acredite. Olhe para sua mãe e veja a transformação e como você pode fazê-la feliz. Isso só depende de você. Tá bom? Recadinho para ti, mestre. Uma salva de palmas para ele. Porque ele vai ver esse vídeo aí em breve. Todo mundo bem juntinho da nossa homenageada. Eu quero que ela realmente sinta-se abraçada por vocês. Solta a voz, galera! I'll be
principalmente merecedora dessa homenagem. Olha que bolo gostoso! Nessa data querida! E pra encerrar essa homenagem, pessoal, um abraço de família!